Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Nesse vídeo eu estou demonstrando para vocês um produto no Excel que eu desenvolvi, que é uma planilha de ordem de serviço ou planilha de orçamento. É uma planilha bem fácil, bem simples, eu desenvolvi utilizando o Excel VBA também. Aqui está o esboço dela. Aqui você pode colocar seu logotipo, o nome da sua empresa, a rua, o seu endereço, o CNPJ, o CPF, telefone, WhatsApp, e-mail. Aqui a data de emissão, automaticamente quando você abrir a planilha, ele vai puxar a data do sistema. E aqui você vai colocar seus dados dos clientes. Só que aqui já vai ter uma lista pré-cadastrada que eu vou estar demonstrando daqui a pouquinho. Ou aqui já vai ter uma lista dos clientes já emitido e como você pode, se o cliente não estiver aqui, como você pode estar cadastrando esse cliente. Quando você selecionar o cliente aqui, que eu vou estar mostrando mais para o final do vídeo, automaticamente vai puxar todas as informações dele. Aqui vai estar os seus produtos cadastrados, o valor unitário, quantidade, e automaticamente aqui ele vai calcular o valor total. No caso de serviço, se for uma planilha de serviço, ou você vai ser possível selecionar aqui todos os serviços já cadastrados, o valor unitário e no caso a quantidade, quantas vezes você prestou esse serviço, e aqui vai puxar o valor total do serviço para você. Aqui vai aparecer o valor total. Se você quiser oferecer um desconto, você coloca o valor do desconto aqui e o valor total do orçamento. E aqui, se você tiver necessidade os valores adicionais. Bom, se já aqui vai ter um menuzinho, você apertando esse botão aqui, o menu ele vai puxar para você. Vai aparecer essa caixinha aqui, esse pop-up, com as opções que você pode trabalhar com a planilha. Se você clicar aqui no novo orçamento, ele vai apagar todas as informações da planilha e vai somar aqui automaticamente o número do orçamento. Aqui, salvar do orçamento em PDF. Quando a gente clica OK, automaticamente ele vai gerar uma planilha em PDF para você estar enviando para o seu cliente. Ó, pode ver que ele abre aqui a planilha e orçamento. Se você enviar para o seu cliente ou você, se você quiser imprimir, fica a seu critério. A outra opção aqui é cadastrar novo cliente. Quando a gente clica OK, ele aparece essa telinha que eu vou fazer um cadastro de um cliente. Como teste, vou colocar aqui José Pereira. Vou colocar aqui o endereço, Rua das Flores 37. Aqui a gente coloca o bairro. Vou colocar aqui Jardim Floriano. Cidade das Flores, vou colocar aqui em Minas Gerais, aqui vou colocar o CPF dele, o e-mail josé@teste.com e aqui um telefone 35. Quatro, quatro, cinco, cinco, dois, um, três, meia. Quando a gente clica aqui em cadastrar, automaticamente já aparece aqui o José Pereira e já aparece as informações dele. Então, quando a gente cadastra um cliente, ele já aparece aqui as informações dele. Como que não tinha cliente ainda cadastrado na base de dados, estava vazio, então o José Pereira foi o primeiro cliente. Bom, agora vamos cadastrar mercadoria. Clica aqui OK, mercadoria. Vou colocar aqui um exemplo, chave, estrela. Vou colocar aqui um preço que eu vou estar vendendo. Vou colocar aqui R$ 20. Vou cadastrar. Quando eu vim aqui em produtos, já aparece aqui chave estrela. Vou colocar aqui a quantidade, vende 3. Automaticamente ele já calcula para nós. 3 vezes 20, 60, e automaticamente já aparece aqui no valor total. Se eu quiser oferecer um desconto de R$ 10, ele já calcula aqui automaticamente para nós. Vamos fazer um teste aqui de nova planilha, novo orçamento. Quando eu clico aqui em novo orçamento, ele apaga todos os dados para a gente estar cadastrando um novo orçamento.
Bom, vamos lá. Vamos cadastrar um serviço. Vou colocar aqui. Vamos supor que fosse uma oficina mecânica que vendesse produto também. Vamos lá. Troca bobina. Bobina. Vou colocar aqui Fiat Uno. Vamos lá, o preço desse serviço para fazer a troca da bobina, R$ 30. Clica aqui em cadastrar. Quando eu venho aqui em serviços, já aparece que troca a bobina, o valor unitário. Vamos supor que eu troquei as duas bobinas, R$ 60 também, já aparece aqui automaticamente para nós. Então, a próxima vez que você for trocar uma nova bobina, você não precisa cadastrar, porque o serviço já vai estar cadastrado. Ou se você já tiver uma ideia dos serviços que são mais prestados, você cadastra antes e automaticamente, quando você tiver a necessidade de utilizar esse serviço, ele já vai aparecer aqui para você. Bom, deixa eu colocar aqui no orçamento, limpar. E ele limpa aqui a planilha para nós e já aparece aqui, ele já soma automaticamente mais um, que seria o próximo orçamento. Vamos lá, relatório. Já coloquei aqui cadastrar mercadorias, serviço e aqui o relatório de clientes. Aqui ele aparece os clientes cadastrados. Se eu quiser tiver um controle dos clientes que estão cadastrados, o endereço dele. Se eu quiser fazer uma mala direta posteriormente. Eu venho aqui voltar para a tela de orçamento, ele volta para a planilha. Aqui a gente tem um relatório de mercadorias, as mercadorias que foram cadastradas. Se eu quiser também ter um controle de quantas mercadorias eu tenho, se eu quiser também atualizar os valores, eu só vim aqui e fazer a alteração. Bom, relatório de serviço, opa. Relatório de serviços, dou um OK aqui e aparece aqui o serviço. Se eu quiser também fazer uma atualização de serviço, também de valor de serviço, só fazer a alteração aqui. Bom, pessoal, aqui a gente termina. Espero que vocês tenham gostado. Eu estou oferecendo pelo Mercado Livre, o link está aí na descrição. O preço está bem baratinho, não vou falar o preço que às vezes a gente faz uma alteração de preço, mas está bem em conta aí. O link está aí na descrição, quem tiver interesse. Está um precinho super acessível. No Mercado Livre você não vai pagar frete, porque eu vou enviar diretamente para o seu e-mail. Depois que você efetuar a compra, a gente entra em contato. A gente entra em contato para a gente combinar a forma de envio. Espero que vocês tenham gostado do meu produto aí. Quem tiver interesse, o link está aí na descrição. Grande abraço, sucesso a todos. Até mais.